se serve a quem a usa. Bundini como é ipa bo, burusfuni. Mas Ralph me se falou como antes de um pui, bu vídeo bu na menciona, que lhe é bom em fazer também de mim? Ralph, vai minha página. Porque a bolsa me comando desbloqueou. Não assumi me bloqueou porque um olha na ira que gostava. Acaba para mim a perceber aos poucos que há que boa intenção. Não antecipou, me bloqueou, mas fica com outro parte aberto. Para me poder ouvir na íntegra. Mas antes de um ouvir, um papel com alguém que abono da verdade e foi lá que foi bufalha nesbo intentona que vou fazer de tenta mexe com tudo estrutura político social da PRGC e principalmente de seus apoiantes, ou seja, a nós que está por trás. Ralph não repetiu, a mim está por trás e capabia de DSP e capabia de PGC. Nenhum som deles que está dando um pés. Ralph. P ficou bem claro. Que insinuação que vou fazer de minha vencimento? Vou deduzir. Uma bolha, minha companheira de luta, Saibim, falou. Ralph, preste atenção, minha irmã, mas antes de me tratar para a irmã, me só falou uma coisa. Ralph, se aquilo aí, idade como pui, no meu perfil, ao qual, não sei sincero, como não tenho dúvida, porque inclusive no meu perfil, vou falar como eu estou vivendo na Lisboa, o que não é verdade. Mas me se só falou, mas a volta foi que é bom iniciar, mas simplesmente para não enquadrar nesse direto, Rafa. Que seguinte, Rafa Costa.